Boa noite, Brasil. Boa noite, amigos do Pânico. Boa noite, amigo. Tá de dia. Estamos aqui de dia. Estamos aqui no Rio de Janeiro, mais uma vez, onde vai ser o jogo entre Brasil e Holanda. A Holanda já fez 7 gols nesta Copa do Mundo. Agora, nós vamos torcer para os meninos do jogo da seleção brasileira, que vai chegar ao topo do hexacampeonato. Quero mandar um abraço pro meu amigo Marcos André, que eu sempre falo com ele às quintas-feiras. Mandar um abraço pro pessoal lá no posto de gasolina na Via Dutra, em São João de Meriti. Todos meus amigos da Carobinha, pessoal da mototáxi. Olá, o bondinho chegando. Você não já andou de helicóptero, Henrique? Sem chorar. Você não gostou? Então, bondinho, então... Só pra gravar com você. MC, eu tô aqui com o MC Marcinho, um dos maiores cantores de funk pelo Rio de Janeiro, não só pelo Rio de Janeiro, é pro Brasil inteiro. Tudo bom, MC? Entendi. Priscila, vem cá. Olha só como ela tá bonita, meu Deus do céu. Ela foi Big Brother Brasil 9 e agora ela é musa do Salgueiro, junto com a Sabrina Sato e a Viviane Araújo. Um dia eu conheci você quando eu tava lá na Marquês Sapucaí assistindo ensaio técnico. Delícia, né? Você sentiu delícia. Primeiro, linda camisa. Muito obrigado. Você é flamenguista? Não. Dá uma voltinha. Ô, moça. E o meu beijo. Ai, meu filho. Estou aqui com o nosso Ivo Meirelles. Tudo bom? Tudo bom. Ah, mulher. Ah, mulher. Arrebentando aí. Como é que... O que você veio até fazer aqui pra assistir esse jogo? Vou dar uma canjinha, vou tocar um pouquinho, vou cantar um pouquinho. Você é presidente da Mangueira há quantos anos? Há um ano e meio. Eu tinha 4 anos quando a Mangueira foi super campeã do carnaval de 1984. Isso, samba era. É no balancê, balancê, eu quero ver balançar. É no balanço que a Mangueira vai passar. Tá com esse cabelo vermelho. Eu tava agora em Parintins, já em homenagem ao Boi Garantido, eu pintei o cabelo de vermelho. Olha bem pra câmera e dá esse recado pro técnico Dunga. Alô, Dunga, vamos ganhar isso também, pelo amor de Deus. É verdade. Parabéns, Ivo. Prazer é todo nosso. Quem sabe o nome dele? Otto! Otto! Otto Pitanga! Voz tá ruim, rouco. Estamos aqui com o Otto, o Otto! Otto! Minha voz é rouco. Minha voz é rouco, igual a tua. É. Estamos aqui com o Otto. Otto! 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 Estamos aqui com o Rouco Pitanga! Um dos atores de novelas. Tá tudo ótimo? Tudo ótimo, pô. Vendo essa camisa do Flamengo no dia de jogo do Brasil, melhor ainda, né? Você continua na novela? Tô na Record agora. Qual novela que você fez? Desejo de Mulher. Mulher foi na Globo em 2002. Outra? Da Cor do Pecado. Da Cor do Pecado foi em 2004. Parabéns, Rocão. Muito bom dia. Bom dia. Você veio aqui pra assistir o jogo? Brasil e Holanda. Quanto vai ser o jogo? 3-0, Brasil. Muito bem. Você sabe falar em holandês? Blá, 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 blá. É, você poderia me ajudar, por favor, em português? Conte o Miz. At Rich, right. Guede Morge? Yes. Guede Midage? Yeah. Guede Navonde? Não. Warco Vervandam? Tô virado, tô engraçado. Não sabe p*** nenhuma. Não entende p*** nenhuma. Conte o Miz? Não. Harte Jik Bedankt? Aham. Guede Morge? Não. Não. Guede Midage? Chega, né? Chega. Impedimento! Brincadeira! Vai, ô! Bandeirinha frio da p***! Vou continuar vendo o jogo. Brasil, pita um!
1-0 Brasil, gol de Robinho. Tira, isso, o Brasil tirou. Vai. Falha no engano, pra fora, terminou. Estamos aqui com o ator Thierry Figueira, tudo bom? Tudo bem, vem cá, mas se botar essa camisa do Flamengo... Você é de que time? Eu sou Botafogo. Ah, Thierry. Eu vou te dar o Botafogo de presente. Dá pro Monjardim, que ele é botafoguense. É botafoguense também. Seu primeiro trabalho na Globo foi na novela Cara e Coroa, em 1995. Foi. E além da novela Cara e Coroa, você trabalhou em quais novelas? Amor Está no Ar, Aquarela do Brasil. O Amor Está no Ar foi em 97, Aquarela do Brasil foi em 2000. Como é que sabe isso tudo, cara? É, eu sei tudo de novelas, as novelas que estrearam na TV. Obrigado, Thierry. Pô, você beijou, viado? É coisa de viado, Thierry. Estamos aqui com essas beldades das meninas da seleção. Oi, oi, oi! Dá uma virada, vocês duas. Vai. Oi, meu filho! Eu vou pedir demissão, compartilha o pico de graça. Fala pro Emílio e pro Alan. Fala o c... Com esse resultado, se acabar o jogo, vai pra prorrogação. Se terminar na prorrogação durante 30 minutos, vai pros pênaltis. Ah, fala sério. Vai entrar o Gilberto, quem vai sair? Sai o Michel Bastos, entra Gilberto Melo. Vamos torcer pra isso. Vai, vai, vai. Não! Aí vem o cruzamento com baixo. Que isso? Que isso? Que isso? Da Holanda. Vou fazer ola. Vai, ola. Vai reagir, vai dar empate. Tem que fazer mais dois. 25 minutos. 2-1 pra Holanda. Reage, Brasil. Ele foi expulso. Foi expulso, Felipe Melo. Vai, burro. Dunga, burro. Dunga, burro. Agora é 10 jogadores só. Coreano, filho da p***. 30 minutos. Sai o Luiz Fabiano. Entra Nilmar. Não. Não. Isso, Júlio César. Dá tempo ainda. Ai. Que bolada. Momento de grande tensão. Vamos lá, Brasil. Quase, tá difícil. Vai, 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 vai. Isso, falta. Bota essa bola pra dentro do gol. Todo mundo tá torcendo aqui. Vai. Ai, bateu na barreira. 44, vamos. Tá ótimo. 3 minutos, tá ótimo. 3 minutos. O Galvão tá rouco. Rouco. De tanto falar. Para de falar, Galvão. Cala a boca, Galvão. Cala a boca, Galvão. Você tá muito rouco. Oco. Assim como outros grandes se foram. Inglaterra. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 11. 10. 1. 0.
dessa vez. Que tristeza, né? E agora? Só daqui a 4 anos, só em 2014. Mas fez sucesso. Estamos aqui com o nosso ator de novelas da Rede Record, o Marcelo Serrado. É que eu tô muito triste que o Brasil perdeu. Você tá triste? Tô triste. Marcelo, um abraço. Wagner, tô sempre com você. Peraí. Olha só o que tá aí no jornal hoje. Flamengo entrega os pontos e Wagner Love não é mais jogador do clube. Wagner Love, nós do Pânico na TV, nós do Charles Henrique, eu vou me despedir do Wagner, só Love.